ataque. Haustenberg. E eles querem sair rápido pro ataque agora. Bruma. Contra-ataque em andamento. Tá indo pra cima. Tamo gostando. Bola pro gol. Bandeira ao vento, gente jovem. Reunida, gol anulado, coração despedaçado. Ele já tava comemorando, Caio. Quanta poesia, hein, Thiagão? Tudo isso por um gol anulado? Imagine quando saiu o gol. Um fenômeno. Será que vai ter mimimi pelo gol anulado, Caio? Vamos rever o lance. O replay deixa claro que o jogador tava adiantado mesmo. Impedimento bem marcado.